Ainda está dando o que falar a decisão do ministro do Supremo, Dias Toffoli, presidente do Supremo, de suspender todas as investigações que tiveram por base, ou que tenham por base, relatórios do COAF, né, o Conselho de Controle de Atividades Financeiras, sem, né, a autorização prévia da Justiça. Essa decisão, muito embora provisória, ela acabou favorecendo o senador Flávio Bolsonaro, que é investigado por suspeita de enriquecimento ilícito e lavagem de dinheiro, um esquema que ficou conhecido como rachadinha. Bem, de acordo com o Ministério Público, o filho do presidente, enquanto era deputado no Rio de Janeiro, ele determinava o recolhimento de parte dos salários dos funcionários do gabinete dele. Esse dinheiro, segundo o Ministério Público, seria depositado pelo motorista Fabrício Queiroz numa conta de Flávio Bolsonaro, que, segundo dados do COAF, movimentou em 5 meses mais de 600 mil reais, portanto, incompatíveis com a renda, a então renda, do hoje senador Flávio Bolsonaro. Com essa decisão do ministro Dias Toffoli, as investigações contra Flávio e contra o motorista Queiroz estão suspensas até que o Supremo Tribunal Federal se reúna em plenário e reavalie conjuntamente esse caso. Bem, junto com Flávio Bolsonaro e com Fabrício Queiroz, né, inúmeros outros suspeitos de crimes fiscais e financeiros foram beneficiados também. Tanto que gerou muita preocupação entre os procuradores e investigadores. Procuradores chegaram a afirmar essa semana que o crime organizado estaria festejando essa decisão do ministro Dias Toffoli. Mas como eu já falei num comentário anterior a esse, esse é um assunto que tem muito pano para manga. Olha só, à primeira vista, a nossa Constituição Federal, em seu artigo 5º, inciso 12, ela garante a inviolabilidade do sigilo de dados, né? Do sigilo de dados. Inciso 12 do artigo 5º, ele diz o seguinte: é inviolável o sigilo de correspondência e das comunicações telegráficas, de dados e das comunicações telefônicas, salvo, em último caso, por ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer, para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Isso é o que diz o inciso 12 do artigo 5º da nossa Constituição. Mas se a gente for tomar esse dispositivo literalmente, apenas o sigilo telefônico é que poderia, em tese, ser quebrado. Isso, lógico, mediante ordem de um juiz. Olha só, eu quero insistir numa tese, aliás, uma tese de que comungam alguns juristas e alguns estudiosos desse assunto, de que o direito, ele não é algo absoluto, mas ele pode ser relativizado desde que em favor de um bem maior. Por exemplo, entre o sigilo de dados e o direito à vida, há, obviamente, né, uma hierarquia de valores, muito embora o Constituinte considere ambos direitos fundamentais. Com isso, eu quero dizer, reafirmar, que não há direitos absolutos. Por exemplo, para salvar a vida do meu filho, que precisa de um remédio, e eu não tenho como comprar esse medicamento, eu não tenho o direito de pegar uma arma, assaltar uma farmácia, né, roubar medicamentos e, de quebra, matar o vigilante em nome do direito à vida do meu filho, né? Então, os direitos são relativos. O limite de aplicação de um direito é exatamente a existência de um outro direito mais amplo, né, mais ressonante. Há nos tribunais superiores decisões distintas sobre o que seria, até onde iria, o direito ao sigilo de dados. Esse assunto realmente carece de uma pacificação no Supremo Tribunal Federal. Leis mais modernas, leis mais emergentes foram criadas, sim, depois do advento da nossa Constituição, que, aliás, é de 1988, década de 80, quando não havia nem internet, por exemplo. Então, se o direito à privacidade fosse realmente absoluto, os pedófilos continuariam impunes, compartilhando, né, em grupos privados os seus vídeos de sexo, seus nefastos vídeos de sexo com crianças.
Fica claro aí que o interesse maior, nesse caso, qual que é o interesse maior? É da criança. É preferível proteger a vida, né, a integridade da criança, a proteger a intimidade do criminoso. Então, o mesmo acontece com o crime de colarinho branco. Se em nome do, em tese, absoluto direito ao sigilo, os auditores fiscais não pudessem ter acesso a dados dos contribuintes, a sonegação seria regra. E para que serviriam, então, os auditores? Auditores fiscais que não podem fiscalizar, né? Direito ao sigilo. Então, os crimes de lavagem de dinheiro, para a gente fazer um retrospecto, eles só passaram realmente a ser punidos no Brasil com a criação do COAF, né? O Conselho de Controle de Atividades Financeiras. Ele surgiu por força de uma lei, a Lei 9.613, de 98. O artigo 15 da lei é claro e delimita o papel do COAF, que é comunicar às autoridades competentes para a instauração de procedimentos cabíveis quando? Quando concluir pela existência de crimes, né, de fundados indícios de sua prática ou de qualquer outro ilícito. É para isso que serve o COAF. Então, sem ter acesso às informações bancárias, informações fiscais, sem ter acesso às movimentações financeiras, como é que o COAF pode existir? Como é que o COAF, então, pôde atuar nos últimos 21 anos? Né? Ele atua por força de uma lei. Agora, se essa lei é inconstitucional ou não, o Supremo é que vai decidir. Porque se a gente for tomar novamente a ferro e fogo o inciso 12 do artigo 5º da Constituição, né? Nem o juiz poderia ter acesso a informações, a dados, somente a dados de comunicações telefônicas. Então, a esse respeito, existe uma outra lei, a Lei do Sigilo das Operações Financeiras, que é a Lei Complementar 105 de 2001, outra lei nova. Ela garante que não constitui violação do dever de sigilo a comunicação às autoridades competentes da prática de ilícitos penais, ilícitos administrativos, e isso abrange também o fornecimento de informações sobre operações que envolvam recursos provenientes de prática criminosa. E o artigo 9º da mesma lei complementar 105, ele determina o seguinte, que o Banco Central e a Comissão de Valores Mobiliários, eles têm que informar a prática de crimes ao Ministério Público, é dever deles. E eles têm que juntar a essa comunicação todos os documentos necessários à apuração ou comprovação de dados. Artigo 9º da Lei Complementar 105. Essa lei é muito clara e ela garante que há sim um bem mais caro do que a intimidade do sonegador, do que a intimidade do bandido de colarinho branco, do que a intimidade do político que faz rachadinha e que lava dinheiro. Então, como eu já disse, e volto a repetir, há muito ainda o que se debater sobre esse assunto, até porque se o ministro Dias Toffoli, se o presidente do Supremo tiver razão, né, nessa decisão, as leis do sigilo, as leis a 105, né, a lei de sigilo de operações financeiras e a lei de lavagem de dinheiro, né, que é a lei também que institui o COAF, elas terão que ser consideradas inconstitucionais, elas terão que perder totalmente a sua validade. Então, órgãos de fiscalização e controle, como o COAF, não poderão mais existir. Tudo em nome do Supremo Direito ao Sigilo. Aliás, eu vou lançar aqui para terminar uma outra dúvida sobre esse assunto. Será que constitui quebra de sigilo do contribuinte quando da comunicação de dados entre órgãos de fiscalização e órgão de investigação? Ou a quebra de sigilo só ocorre quando os dados vêm a público? Fica essa dúvida para vocês. Boa noite, Brasil!